been doing anything, could have been giving birth, could have been. Let me. I'm just going to try and pull forward a little bit just to get an. Just to here, to get a slightly higher view. A Iana não quer que eles comam tudo. Aquele que assim da meu atrás, tá vendo a mãe de cacau? So we're having a discussion about what we think happened here. It's very unlike. Gente, olha os pau para comer as abelhas. Olha isso. E a hiena lá comendo as partes internas. Olha ali aquele bicho. Olha ali, olha ali. Pegou a cabeça do outro. Nossa, olha o pau, olha o pau. Olha isso. Olha isso. Isso é a merda. É, só dá pra ver um pedacinho da zebra ali. Nossa, nem ali, ó. Não, é engraçado aquele em cima do tronco, só olhando. Olha lá. Mas é, a hiena não é você, cara. Cadê a hiena? Oh, a hiena sumiu. A ela já comeu e pegou aquela parte interna toda pra ela. All of these stalks have been just standing up on the plane waiting for something to happen. They're all coming from very. When an animal is dead, it's very difficult to get inside. Ele falou que pode ser que a zebra tenha morrido de causas naturais e aí os urubus ficaram todos aqui esperando alguém abrir a zebra pra eles comerem. E aí a Iana chegou e abriu, porque falou que é muito difícil de abrir o animal quando ele morre. Olha o pau. Tem pássaros de tudo que é tipo aqui. Pequeno, grande. E olha esse vindo aqui. É um intestino nesse galho aí, ó. Olha que malandro, olha que malandro é, esse. Um intestino nesse galho, ó. Olha que malandro. Aí, ó. Ó, tem um intestino preso no galho, ele roubou. Olha lá, ó. Agora tá todo mundo perseguindo ele. Olha que malandro. Sai voando contra a cara. Nossa, esse aí tomou umas porradas, tá sangrando, cara. Dá uma olhada. Ali, ó. Ele tá sangrando. All the intestines are stuck around there. Aqui só os grandões. E lá estão aquele bololô. Os grandões são os marabus. Marabu? George, what's the name of the big one? Marabu? Marabu stock. Gente, olha isso, eles vão brigar pela marabu, Isabela. Pela carcaça. Tem uns que já estão sangrando aí. So what they're doing is they're looking for pieces that might have fallen. Não, pai, ele não tá sangrando. Ah, não tá, são todos assim. Ele saia voando com esse traco na boca. Uma hora esse galho ia cair. They're making a mess of that, Sandra. Olha o pau que tá lá. A hiena voltou, a hiena voltou. O que aconteceu? Olha lá aí, belezinha. Espera, vou ter que filmar de novo. No furacinho. Galerinha. Olha que respeito. A hiena voltou, agora tá só a fila de espera ali. De novo. Todo mundo parou, todo mundo esperando. Oi, oi, oi. Só que essa coberturinha foi show pra mim. Você tem a outra piece que goes on the edge? Sim, mãe. Deixa. Só lá, tem um pássaro na frente. Comendo. Pode falar, Pedro. Não, nada. Hora que ela se afastar, crau, né, pai? Vai todo mundo lá em cima. Ó, vou deixar o botão preparado pra não ocupar a memória, assim.
the carnassial teeth, which are these ones on the side. Olha lá aí de novo. That's what she said. Melhor, são solzinhos. Mais coisas chegando. Agora são solzinhos. Aí olha o chacal ali, oh, gente. Olha que fofinho. Não saiu o sol, você dá. Ele veio comer os restos. Ah, ele deu um mó. Ele... Ai, ele espantou o cara pra comer os intestinos. Eu filmei isso. Legal. Ai, mosca. O chacal é mais forte que esses bichos aí, né? Lucky hyena. É mentira. You see, they're chasing that jackal. Oh, they're chasing it away. Get out of our territory. Hey, they're fighting. Oh, eles estão brigando, chacal. É, os chacais estão brigando. Entre si. Brigando para um quer espantar os outros para ficar só. Enquanto isso, o urubuzão vai lá e come a carcaça. Exato, aqueles três em cima do galho estão muito engraçados, olha. Do lado, esperando a hiena acabar. Ah, tá. Eu tirei uma dela agora com ela puxando a perna, assim, sabe? Meu. Agora foi o sol, aí você bate mais um. Olha o pau. Literalmente. O chacal foi embora. Já, o chacal tem uma corrida de ossos. Tá lá na frente o chacal. Olha, gente, o que sobrou da zebrinha. Não, não. Wait.